Peraí, deixa eu passar aqui pra ver. Sabia que eu descobri como fazer o slime grátis? Ela tá pequenininha, mas você faz também o que você quiser. Eu tô fazendo pequenininha porque eu gosto de slime pequenininha. E também tem um experimento que não deu muito certo, eu botei no gelo. Sim, eu botei um slime no gelo. Ela fica muito boa, assim, essa resistência. E agora eu vou mostrar pra vocês. A gente tira isso aqui. A gente pega uma cola bastante que você não esteja usando. Não pode usar da escola. Eu tô usando isso aqui que não é da escola. Você pega a tesoura e você vai cortar. Aí, socorro. Você vai cortar. Você vai cortar uma partezinha e vai ficar assim. Aí você vai mexendo. Aí quando você vai mexer, para não ficar grudando, você taca um pouquinho de talco e vai mexendo. Aí você taca talco e mexe. Aí vai ficar da mesma consistência. Não demora muito pra mexer, não. Eu vou mostrar aqui pra vocês como fica. Cadê assim? Aqui. É bem fácil de ativar. Você só taca um pouquinho de talco e vai mexendo, mexendo. E ela vai ficando com essa consistência. Você não bota muito, senão o slime fica dura. Tipo essa daqui, tá ficando dura. Porque eu botei muito talco. Se você botar bem pouquinho talco, ela fica na mesma consistência da minha. E se você quiser mais, você bota mais cola. Então é isso. É muito boa esse slime. E eu faço quase todo dia pra mim esse slime. Então é assim, gente, que faz esse slime, né?